Já que você tá aí, sem fazer nada, estudando, vem aqui me ajudar? Você já ouviu essa frase? Acho que todo concurseiro já ouviu essa frase alguma vez na vida, né? Você tá lá há 4, 5, 6 horas trancado no seu quarto, estudando, sem sair, sem acesso às redes sociais, e aí de repente chega alguém no seu quarto e solta essa frase, né? Dá raiva, né? Dá uma frustração. Exatamente. Mas isso é comum, tá, pessoal? Na sua preparação para concursos públicos, nem sempre as pessoas irão compreender aquilo que você está fazendo. Nem sempre elas vão achar que você está se esforçando o suficiente. Algumas vezes vão achar que você não tem capacidade, que você não está se esforçando o suficiente, que nesse período que você está no quarto, você está fazendo inúmeras outras coisas, ou que você tinha que abandonar tudo e arrumar um emprego. Então, são dificuldades que você encontra, muitas vezes, dentro da sua própria casa ou num círculo muito restrito de amigos e familiares. Márcio, tem uma frase bem interessante que eu vi num vídeo de Michael Phelps, que é o seguinte: o que você faz no momento que ninguém vê é o que as pessoas vão aplaudir no momento da glória, né? Então, ninguém está vendo isso, ninguém sabe, mas no momento que você for aprovado, aí vem as pessoas te aplaudir. Esse esforço que você tem, eles falam, o esforço que você tem no momento de escuridão, que eles vão te aplaudir no momento das luzes, né? Então, persista, siga em frente, você tem que blindar os seus ouvidos e sua mente para esse tipo de pensamento, esse tipo de mentalidade, até porque, geralmente, quem não te entende, a pessoa pode, tem dois motivos, ela pode não te entender realmente, ou aquilo pode ser uma frustração para outra pessoa. Ela queria chegar no objetivo que você quer e, às vezes, inconscientemente, não te atrapalha. Te atrapalha, ou não estou dizendo que pode ser familiar ou não, mas tem inveja, tem essas coisas que você não pode controlar. Então, você precisa se blindar sobre isso. E, se você se blindando, você consegue seguir em frente e alcançar os seus objetivos. E tem uma música. Isso. Aqui. Então, é muito comum essa situação. Não pense que você está só, né? Eu passei por isso, Gerson passou também por essa mesma situação em algum momento da sua vida de concurso. Então saiba que esse é mais um dos obstáculos que você vai superar e que depois vai fazer tudo valer a pena e você vai comemorar, inclusive com essa pessoa, né? E vai dar tudo certo. Exatamente. Então, se você quer ser mais estratégico em concurso público, tem um livro digital gratuito em que no primeiro capítulo eu já falo sobre 5 aspectos mentais que você pode se diferenciar dos concorrentes. Porque tem algumas pessoas que são aprovadas mais rápido que outras. Por que isso acontece? Só tem 3 coisas que fazem uma pessoa ser aprovada em concurso, que é a mentalidade, a estratégia e o estudo. O estudo eu sei que você já está fazendo, vamos mudar a mentalidade e a estratégia para acelerar a sua aprovação. O link está aqui em cima ou aqui embaixo, você clica, se cadastra e rapidinho chega no seu e-mail o PDF gratuito. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Até lá!